Vou ser muito breve aqui. Eu queria apenas deixar registrada a satisfação da FAPESP com o progresso e os desenvolvimentos do projeto especial que nós começamos em 1998, o Cielo, que tem trazido uma excelente, uma grande contribuição para aquele que é o objetivo da FAPESP, que é o desenvolvimento científico e tecnológico no estado de São Paulo. O Cielo tem contribuído a isso e tem trazido, não só através da atividade da divulgação dos resultados científicos, mas também porque tem trazido para a FAPESP e para a comunidade científica no estado de São Paulo ideias novas e importantes. Eu diria que talvez a mais relevante delas foi que em 1997, quando o Rogério Meneghini e o Abel Packer nos trouxeram na FAPESP a ideia de fazer uma coleção de revistas com acesso aberto, todos vocês se lembrarão que poucas pessoas no mundo falavam em acesso aberto a publicações científicas. Quer dizer, isso foi uma ideia muito avançada e muito, até em certa medida, à frente do seu tempo. E eu queria, nesse aniversário de 15 anos do Cielo, cumprimentar especialmente o Abel e o Rogério por essa visão e pela dedicação com que desenvolveram e lideraram, e têm liderado e continuarão liderando esse importantíssimo projeto, como eu disse no início, para o desenvolvimento científico e tecnológico do Estado de São Paulo. Muito obrigado, parabéns, Abel, parabéns, Rogério.